Boa noite, pessoas. Esse vídeo é algo que tem a temática de um elemento que me intriga no tocante ao seguinte: por que será que existem pessoas que lidam com ideologias políticas como se fosse uma religião? De tão fanáticos que são, eles acreditam que a sua religião, a sua ideologia seria uma verdade revelada por Deus. Por exemplo, dentro dos defensores mais árduos do capitalismo, tem alguns que acham que o capitalismo é divino, foi criado por Deus. E quem questiona eles, logo falo, mas o socialismo também não é perfeito. Mas passa na cabeça dessas pessoas que uma pessoa que critica o socialismo, o capitalismo, não necessariamente vai falar de socialismo. Todavia, também do outro lado, por parte dos socialistas extremistas, mais extremos, também tem pessoas que têm pensamento extremo diferente. Acho meio que o socialismo seja algo inquestionável, algo. Sendo que os principais teólogos do socialismo, principalmente o socialismo marxista, por exemplo, Karl Marx e Friedrich Engels, defendia que o socialismo não é, o marxismo não era uma ideologia imutável. Ele sempre poderia colocar, sofrer mudanças, porque Marx não deixou uma ideologia pronta e acabada. Tampouco se colocou como um profeta divino que veio revelar uma ideologia para os seus seguidores. O marxismo, ele é passível de alterações. Por isso que alguns elementos que foram aglutinados à ideologia marxista é tida como culpa. Marx, uma ideologia marxista original, o próprio leninismo, por exemplo, stalinismo e todos esses ismos colocados em prática são adaptações do ideário marxista, que usou somente a ideia de igualdade para pessoas inescrupulosas subirem ao poder e ganharem dinheiro em cima de pessoas mais humildes, se tornando um regime de capitalismo de Estado, para tanto. E nisso, galera, que eu quero dizer é extremismo nenhum é bom. O interessante é o diálogo. Mesmo que aquela pessoa não concorde com o seu pensamento, se ela for uma pessoa sensata, ela vai argumentar sem agredir as pessoas. Por exemplo, os haters extremistas, eles não têm argumento, só servem, só atacam o seu oponente, algo meio que imaturo. Pois bem, galera, é isso que eu tinha que falar nesse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de dar o joinha, assinar lá os sininhos das notificações, inscrever-se no meu canal, comentar aí e compartilhar os vídeos nas redes sociais. E tenham uma boa noite.